E fala aí, galera, bem-vindo a mais um vídeo do Clube do Guppy, o seu canal para você, hobbyista, criador que ama esse peixe, o Guppy. Hoje eu venho falar sobre quero criar peixe, mas não tenho dinheiro. Essa é uma máxima que muitos estão falando hoje, né? Devido à situação de crise, né? Que o próprio coronavírus, né, semeou no mundo, né, uma crise geral, né? E hoje mais do que nunca nós vamos falar o quê? Ah, fui no mercado, comprei pouquinha coisa, paguei um valor absurdo, né? Não tem dinheiro para nada. Pô, mal tá dando para pagar as contas. Como que eu posso criar peixe assim, né? Como que eu vou criar guppy assim? Eu queria tanto criar guppy, voltar a criar. Eu criava, mas parei. Agora eu gostaria de voltar, mas não tenho dinheiro. Eu tenho uma boa notícia para você. Não é preciso ter muito dinheiro para criar guppy. Tá ok? Vou mostrar depois uma série de vídeos aqui que vai comprovar o que eu estou falando, tá? Quando eu comecei a criar guppy, na verdade, meu pai ele já era criador de peixes ornamentais. E como eu era um aquarista júnior, né? Eu tinha 12 anos de idade. Eu fui no peixe mais atraente, né? Que era o guppy, e o peixe mais fácil de reproduzir, né? Porque meu pai ele reproduzia peixe difícil de reproduzir. Na época, né, os peixes, aqueles peixes de esquecido, né, tricogaste azul, dourado, rosa, sabe, várias espécies de paraíso, aqueles peixes daquela época mesmo, né, de 35, 40 anos atrás, né. Então, o que que acontece? Eu fui pro golpe, mas aí o que aconteceu? Eu fiquei apaixonado. De uma brincadeira virou uma paixão, que foi a criação de guppy. Mas no início eu sempre criei de modo muito simples. Não tinha dinheiro, né? Porque adolescente não vai ter dinheiro, não recebia mesada. Então, assim, comecei de maneira bem simples minha criação. E eu posso te falar, eu tenho um método específico para te mostrar que você pode criar guppy sem ter muito dinheiro, tá bom? Vou estar depois passando nos vídeos aqui, aproveitando para falar a nossa promoção do canal. Você que não é inscrito, se inscreve no canal, tá? Se inscreve, tá? E tem a promoção também, que é a promoção que você pode ganhar aí um prêmio muito bacana do canal, que é um casal de guppy de linhagem importado, tá? E mais um potão da ração Tropical Guppy, que é uma ração excelente, tá? Eu estou sendo patrocinado pelo Mundo dos Discos, no Meier, Rua Bueno de Paiva, número 6, no Meier, a loja do Vitor Hugo, meu amigo. Ok? E aí, você tem que fazer o seguinte, você tem que se inscrever no canal e compartilhar 70 compartilhamentos em redes sociais. Pode ser Facebook, pode ser WhatsApp, pode ser Telegram. Tá bom? A rede social que você escolher, mas você tem que printar a tela do teu celular as 70 vezes que você compartilhou e mandar para o e-mail clubedogupe@gmail.com. Repetindo, clubedogupe@gmail.com, ok? Tá bom, galera? Espero que vocês estejam participando aí, fortalecendo o canal também é de vocês, tá? É feito para vocês, tá bom? Grande abraço e até o próximo vídeo.